E o Ministério Público Federal em Jales entrou com recurso para que o Ibama reavalie imediatamente a licença ambiental expedida à empresa Valec para as obras de ampliação da Ferrovia Norte-Sul, no trecho que passa na região. O inquérito instaurado pelo Ministério Público para acompanhar o empreendimento constatou que a companhia fez obras em adutoras de vinhaça, substância que pode poluir o meio ambiente. Em setembro do ano passado, o Ministério Público já tinha pedido a revisão do licenciamento ambiental. O pedido liminar demorou mais de seis meses para ser analisado pela Justiça Federal, e a decisão determinou apenas que a Valeque suspendesse qualquer obra que envolvesse dutos de vinhaça até uma futura deliberação da Justiça. Até o fechamento dessa edição, nem o Ibama nem a Valeque comentaram a decisão.